Yahweh, Kumar, Yahweh, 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 Yahweh,
Porque Deus lhe disse para deixar três vezes que ela havia na igreja. Mas ela tinha a recomendação de Deus. Ela tinha as suas orações de livração. Três ou quatro meses que ela estava a prier. Ela estava a prier ontem. Três ou quatro meses que não falta. Você vai ter continuar a minha destino. Eu sei que nós entramos no mês do destino. Amém. 2023 é absolutamente 2023. 2023 vai atrás. 2021 é nosso. Aí eu também vou para a fanda, que a mulher está no barangueiro. Ela vem, às vezes em quando, fica sentada aqui. O Espírito Santo nunca me disse nada. Nós estamos a falar para a minha mãe, mas ela está aqui. Mas ela não vai ter que estou à espera que o Espírito Santo me diga que as orações que ela faz chegam, mas nunca me falaram. Para ter missaí. Para mim fazer levantar. Melelo. Mas hoje. Tanto zoyemba. Mas hoje quando nós estamos a cantar aqui. Tanto bandico yemba. Quando nós começamos a cantar. Então ganha conta. Quando eu entrei aqui. Papa Daniel linga miko. Tanto bandico yemba. Na situka kana na moni yemba bisinga. Pes yese la dina zo miko ayembe langa. Eu logo senti um espírito que me disse, fala na Nadine para pegar o micro, para começar a cantar para mim. Na beija o carro. Eu fiz como se fosse nada fosse. Não tem mais, não vi a continuar a apoiar nem. No meu coração eu disse para ela continuar. Desce o fone, né? Desce o fone, não vai para não assistir. Eu sei que vocês viram que eu estava a cantar e estava a hesitar. E bisa lá de, pensa em micro, até ele vai embora. Eu senti mais uma vez aquele espírito a me dizer, diz na Nadine para pegar o microfone. Não é não, tá lá. Eu só na última vez que saí, na onde ele levou a muito disso. Mas eu não estava. Essa é a minha vida. Deus ouviu as tuas súplicas, as tuas orações. Eu penso que você próprio também venceu. E Deus confirmou. Como ele disse, só você que cima. Se você voltar mais atrás, é como ele caminhou na Zama. É teu problema com Deus. Zama agueou. Deus te agueou. Zona no Sanei. Volta no seu caminho, no seu serviço. Tu vem ter isso.